Vai, Zena! É isso aí, galera. Chegamos na final do torneio aí, olha. Deu a lenda no final contra o David aqui, meu amigo, tá? Lá da Cidade Nova. Maisena e David. Quero mandar um abraço aí pros caiaqueiros sem limite do meu amigo e pastor Francisco da Silva, tá? Tamo junto. Maisena vai sair a final. Valendo pra eles. R$1.000 o primeiro lugar, R$400 o segundo. Mais os troféus aqui, ó. Mais os troféus. Mata no meio com efeito voltando pra trás. E cara, caco de galinha. Já acabou o torneio, tô disputando só troféu, né? Mano, só um? Só um. Cadê a tapioca pra vir? Vem, mano. Compre dois pra vir uma tapioca. Pegue lá, meu filho. Dá R$400 pro antes. Ali, ó, com a mulher dele lá, dá R$400. Tem muita gente hoje, né, Matheus? Eita! Olha, mais é, né? Eita, deu quanto aí hoje? 51. Maisena! Vai tirar pra ser campeão! Vai! Maisena! Maisena campeão! Do torneio aqui! Pega o dinheiro! No Bar Quarteto Fantástico! Valendo R$1.000, Maisena! Ganhou Maisena! Maisena, galera! Primeiro lugar! Dá o troféu pra ele! O Maisena ganhou R$1.000 aqui no quarteto hoje! Não tinha outro troféu, não, pô! Maisena, primeiro lugar! A lenda voltou, a lenda tá de volta. Voltou, meu irmão, Maisena, a lenda do Remo. Esse troféu aqui é pro ensino queiro liberados, hein? Tamo junto. Eu tô de volta, voltei. O campeão voltou, uma salva de palmas, todo mundo, galera. Todo mundo que participou, todos os jogadores. Foi o próprio torneio.